Lalu Aventureiras. Olá, aventureiros, tudo bem com vocês? Então, hoje a gente vai mostrar a casa que o papai alugou de Gramado. Quer ver? Também é meu aniversário. Hoje não, só tá no... É amanhã o seu aniversário, né, Lulu? Sim, depois desse dia, vamos Vai mostrar, entrar. a gente veio aqui pra Gramado pra curtir. Olha a casa! Vamos ver a casa. Olha! Bem legal, né, Lulu? Olha, tio! A gente já tava panetone. Tem um panetone, é? Ei, a gente recortar ele. Ah! Ei, a gente já tava aqui, então a gente comprou as coisas. É, né? Sim, não foi nós, foi o papai e a mamãe. Vamos. Aqui tem algumas coisinhas. Vem aqui. Aqui tem muitos pratos. Ei, tem até onde o Papai Noel vai chegar? O Papai Noel vai chegar aqui, é, Lulu? Sim, aqui, ó. Ah, vamos fazer uma magia Vai para o Papai chegar Noel aqui. chegar. Vai Vamos chegar. fazer uma magia, faça uma magia para o Papai Noel chegar. Veio o Sassá. Ah, o Papai Noel! Mas ele já tem que voltar, né? Tchau, Papai Noel! Tchau, Papai Noel. Ei, ali, ó. Olha esse quadro. O Papai Noel vai vir. Bonito, quadro, né? Ei, aqui Como é que tem o vocês descobriram que tinha aqui na casa? brinquedo. Ó, tinha tudo isso aqui já na casa, né, Lulu? Já Muito só legal, né? tava Uma casa que já vem com brinquedos. vamos. E esses são os que a gente comprou. Sim, vamos ir pro quarto. Conhecer um pouco de vocês, né? A gente vai brincar com vocês. Oi, amiguinho de casa. Hoje aqui a aventureira Lu aqui para fazer um recado com vocês. Deixa seu joinha, inscreve no canal pra gente ver mais vídeos nossos. Um beijo. Aqui é o nosso quarto. Vamos entrar. Bem-vindos. Olha só o quarto da Lulu e da Laurinha. Olha, a né? primeira dizer foi o meu quarto, então eu dividi com a Lavu. Com a minha irmã essa coisa. Também tem a nossa Vocês esqueceram, chama o quarto da Luísa, porque é meu. Porque esse passarinho ali tem decorações. Olha só que decorações bonitas, né, Laurinha? Ganha até pintinho de frito. Pintinho de frito. Piu, piu. Tem uma vista, né, Laurinha? Vem, né? Pra Gramado, né? Tá E aí vocês vão fazer várias aventuras aqui em Gramado. É, Vai mostrar pra todo mundo. a gente vai ficar 10 dias. 10 dias? Acompanhe o canal para não perder nada. Amiguinho, vamos conhecer outro quarto que é da mamãe e papai. Bora. A gente primeiro da vovó Rosana. Vamos. Primeiro da vovó Rosana. Primeiro vamos dar uma visitinha no banheiro. Aqui também por aqui. Ei, aqui tem uma porta secreta. Olha quem está aqui no banheiro! Pagamos no flagra! Tia Anne! Tá toda de verde, hein? Ai, todas do Natal! Eu quero se maquiar. Também. Com a sua maquiagem. Agora a gente vai se maquiar, né, Ana? Olha essa sombra. Sim, vou se maquiar. Eu vou se maquiar. Vem aqui, nós se maquiando. Tem rosa, azul, a gente não sabe desses tons, mas esse é dourado. Esse é azul claro, azul escuro, branco, branco mais forte, um roxo e um rosa. E, finalmente, espelho estrela. Vamos, pode ir em cima. Olha esse também. Depois a gente vai se maquiar. Vem. Por quarto da Rosana. Gente, eu escondi uma coisa, segredo. Gente, olha assim. É a vó Rosana? Sim.
Ah! Entra no quarto dela. Ela achou já, a vovó Rosana tinha me falado, você tinha escondido o travesseirinho dela, né? Ela achou, Laura. Dá tchau, vovó Rosana! Tchau. Vamos mostrar o quarto do papai? Vamos. Vai com o meu cheiro. Bora. Vai com o cheiro dela. Oxi. Oi, mãe. Eu já vi. Mostra o quarto do Duas papai. pessoas. A Laura já maquiando e a vovó vendo um filme. Mamãe, E agora vai ser... Sim. Agora a gente vai se maquiar. Vamos lá. Dá tchauzinho aqui pros amiguinhos. Tchau, amiguinho. Vocês vão se maquiar agora pra gente sair, né? A gente vai se maquiar pra sair. Siga o canal pra ver toda a aventura no gramado. Vamos lá ver a maquiagem? Lara tá trancada, já entrei. Agora vamos se maquiar, né? Aninha, maquiar. Sim. Olha, eu vou querer todas as suas maquiagens tem batom desse. vocês vão querer qual cor? Tem quanta cor? Eu vou querer roxo. Quanta coisa você tem? Olha o batom, eu vou querer